na viagem. Gente, mas eu comprei uma pipoca só pra mim. Vou aproveitar, ó, que tá todo mundo dormindo. E vou abrir, galera, uma pipoca. Só que eu tenho que abrir bem devagar, porque senão vão acordar e eu não quero dar ninguém nessa pipoca, tá? Que isso, Laura? Ah, não, gente, a Laura só tava fingindo, não tem lógica não. Ah, ela escutou